Fala pessoal, aqui é o Lucas. E aí gente, aqui quem fala é a Dinha. E sejam muito bem-vindos ao novo vídeo de Dragon Keeper, galera. E hoje nós temos algumas coisas bem legais pra mostrar pra vocês. Porque saiu a nova área do jogo, galera. Saiu, é. Pois é, atualizou ali, ó, e é Vulcanis. Ah, então a gente já pode ir com Vulcão. Podemos ir com Vulcão, exatamente. Mas a gente também tem algumas novidades, algumas surpresinhas. Eu tô escondendo aqui porque eu tenho uma novidade. Diazinha, por favor, desfila na passarela falando, Diazinha. Dá licença. Cadê você tá? Ali. Aqui. Diazinha, mas o que, que é isso, Diazinha? Agora eu sou um unicórnio. Diazinha é um unicórnio. Você comprou o cabelinho de unicórnio e ficou muito belo em você, Diazinha. Eu queria falar uma coisa. O quê? Por favor, fale. Eu ia comprar outro cabelinho. O que parecia mais da Sailor Moon lá, né? É, que parecia Sailor Moon, super princesona, mas eu fiquei textura demais, ficou horrível. Rapaz, esses cabelos, alguns ficam errados na gente, gente. Olha isso aqui, olha isso, olha como ele fica. Fica da hora. Ele fica meio pra cima, olha isso aqui. Esse aí, ó. Onde ele fica? Faz isso aqui, rapaz. Na testa. Dei quilômetro de testa. Pois é. E a Diazinha comprou esse daqui do unicórnio. Então ficou bem bonitinho nela. Se eu tivesse dinheiro, eu me juntava a você, Dinhazinha. Ah, mas eu não tenho. Porque eu comprei uma sela pro meu dragão. Eu tenho o meu dragão aqui, como vocês devem conhecer. Acho que é a Rosetta, né? Rosetta. Muito bonitinha. Ela é um dragão raro, mas eu acho ela muito bonita. E eu comprei essa selazinha aqui. Ela não é lendária? Não, ela é rara. Ela é só rara. Ela é rara. Dinhazinha achou um dragão épico. Épico. Dinhazinha, mostra seu dragão épico pra nós. Pam, pam, pam. Épico, olha que bonito. É o Frozen. É o Frozen. Eu não sei se é. Ah, rapaz, aí. É o Frozen. O Frozen, olha que bonito. E lindo, comprei um negócio pra ele aqui, ó. Eu comprei. Ah, eu fiquei com muito tempo aqui, gente. Aí eu peguei e comprei um monte de coisa. Por que a gente ficou muito tempo? Porque o dragão épico, galera, ele demora um tempinho pra ratear, né? Pra chocar o ovo. Verdade, eu não lembro quanto tempo. É lendário, na verdade. O raro é 8 minutos. O épico, ele demora um pouquinho. Mas acontece que tanto eu quanto Dinhazinha, por favor. Peraí. Por favor, troca aí. Peraí, deixa eu sair daqui do meu. Vai. Épico. Sai, despaura ele, né? E a gente vê aqui, galera. Sim, nós achamos dragões lendários. E eles são gêmeos. Nós dois temos o mesmo dragão, galera. Esse daqui é um dragão lendário, olha que maravilhoso. E o ovo do dragão lendário, galera, leva 3 horas pra ratear, tá? 3 horas. Você não precisa estar um no jogo. Você coloca ele ali no incubator, começa a incubar, você não precisa estar um. Mas só leva 3 horas pra ratear. E a gente ficou aproveitando pra pegar um pouco de coisa aqui, né, Dezé? Muito bonito o dragão. Então, galera, só pra vocês ficarem atentos, tá? Antes da gente ir pra nova área lá pra eu falar pra vocês. O ovo do raro é o azul, né? Vocês devem ter visto, a gente pegou até aqui bastante. O ovo do épico é roxo. E o ovo do lendário é dourado. Ele é muito bonito, um ovo dourado, você consegue ver de longe. Só que daí tem uma categoria um pouco mais pra frente. Sim. Que é o místico. Esse aí é louco. Esse daí, galera, meu Deus do céu. Esse daí, a gente não sabe se ele spawna no mundo. A gente procurou informação e tal, a gente ainda não achou. A gente não sabe se ele spawna no mundo ou não. Mas o ovo dele é branco, meio rosadinho. Então ele parece com o ovo comum, ó. O ovo comum é esse branco. Aquela ali, se você não prestar atenção, ele lembra um pouco. Porque ele é um branco meio rosado. Nossa, você viu o dragão que tá na promoção aqui? Não vi. O dragão da semana? Não vi. Nossa. Bonita? Nossa, ele é turquesa e rosa. Nossa, ih, você já ficou aí meio... Não, mas, mano, 999 Robux, 999. 999 Robux? Rapaz. É bonito, mas lembra um pouco no... Ah, não, é diferente. Ele tem umas diferencias. Olha que bonito, gente, o dragão da semana. Né? Rapaz, bonito mesmo. Mas enfim, então a gente vai continuar sempre aqui nas nossas buscas, vendo se a gente pega mais lendário e ver se eventualmente spawn místico ou não. Não sei, mas antes disso, vamos conhecer a nova área. Vamos lá, mamãozinha. Vulcanis. Cara, entrei. Olha, foi um barulhinho engraçado. Ele fala... Carregando Vulcanis. Olha ali o vulcão. Chegamos a Vulcanis. Rapaz, é uma área bem grande. Que bonito. Quero ver se tem lendário aqui. Quero ver se tem lendário. E cara, por ser uma área nova, eu acho. Não tenho certeza. Aliás, é só uma conjectura minha, galera. Mas eu acho que poderia ter ovo de místico aqui, né? Poxa, né? Poderia ter. Oh, mano, já pessoas, tipo, se alguém, aqui, ó, galera, sério, se alguém, ovo místico. Se alguém falar aí, ó, fala nos comentários se alguém já viu, fica sabendo. Então, eu já vi, eu procurei uns vídeos no YouTube, tem uns gringos que jogam Roblox com os caras. Tudo mano, Robux, não, conhece gringo, os gringos. Gringo é não tudo... sabe brincar do Robux, galera. Porque custa 4.500 Robux o ovo dele. A galera compra, muito, nem pensar. E a galera compra. Mas foram os únicos Mystical que eu vi. Eu ainda não vi ovo de Mystical, eu nunca vi ovo de Mystical espalhando pelo mundo. E eu acho que eu nunca entrei num servidor com uma pessoa com um dragão Mystical. Eu acho que aquela primeira vez, né? A primeira vez que a gente entrou, tinha aquele dragão muito grande na porta.
porta. Eu acho que é, aquele dragão bem grandão, então, talvez ele fosse um Mystical. Talvez. Nem tenho certeza disso. Ou ele é um lendário. Um lendário, né? Muito raro. Boladão, é. Mano. Mas acho que é um místico. Então aqui, olha. Nossa, olha tem que muito da hora, lugar, cara. Tem tipo Nossa, umas... Tem muito lugar. Ele pra tem umas entrar. Salas que você entra aqui, ó. Me enroscou. Dragãozinha! Dragãozinha, sai daí! Você desenrosca, dragãozinha! Ele tem umas salas que você entra aqui, cara, que Sim. são muito legais. Tipo, ele é meio que uma. Uma fortaleza no Sim. vulcão. E aqui, ó, tem um lugar. É tipo como se fosse uma fortaleza de anões, né? Ó, tipo, tem Parece, uns negócios que esse cara trabalha aqui, ó. Ah, é verdade. Pra fundir ferro, pegar a lava lembra pra muito, trabalhar. Lembra muito mais anéis isso aqui, gente. Lembra, lembra mesmo. Cara, que bonito. Oh, tem um baúzão ali, deixa eu pegar. Só que eu não vi ovo aqui ainda. Então, que é né? o que, no fundo das contas, não, me interessa, quer, né, rapaziada? Quer eu quero ovo de dragão. Vamos dar uma zoada pra cá. Deixa eu ver. Aquele ali. Ah, não, carinha ali. Aqui, aqui, vamos ver aqui, subindo na cachoeira. Ah, dá pra entrar aqui na cachoeira. Dá? Dá. Ah, na cachoeira lá do mundo normal também dá. Ih, rapaz, dá. Não, mas não tinha ovo aqui. Pode ser que spawne, porque é um Pode lugar... Pode ser. Não é escondido. Se você olhar, dá pra ver bem. Porque não é dentro da cachoeira, é por cima, mas... Sei lá, tem que ficar com o olho meio aberto. Olha esse dragãozão aqui. Quem que é? Quem que tá com esse dragãozão aqui? Dragãozinho bonito também. Parecido com eu, com uns brilhozinhos bonitos. Nossa, tem muito gêmeo no mundo, né, nossa, gente? Tem muito gêmeo, ainda bem que ele não fica triste com isso, né? Ele se sente, ele sente que ele tem amiguinhos. Amiguitos. Não que ele é copiado. Ai, mano, esqueci de ti. Mano, vamos voar aqui. Eu queria achar mais um ovo de lendário, galera, bem honestamente. Ah, eu queria também, né? Mas, poxa. Porque eu queria ver as opções. Porque eu tô vendo muito desse... Muito não, né? Mas o que eu acabei de ver ali também é igual ao meu. Sim. Então, eu não sei quantos lendários diferentes tem. Eu sei que provavelmente tem não é só 30 daqui, né? diferentes dragões. Ou ele adicionou 30 diferentes dragões. Eu não lembro. Tava escrito na descrição. Interessante. Só que provavelmente a maioria deve ser do comum e do raro, né? Ah, o lendário é. Não deve ter tantos modelos. É verdade. Eu acho. Também então, acho. Eu posso pegar outro ovo e vir um repetido de novo? Posso. Tá, é bem grande essa chance, na verdade. Mas... A gente só vai saber se a gente pegar, né? Exatamente. Só que eu gostei dessa área, cara. Ela é uma área bem grande. É uma ilha só, diferente lá do começo, que são várias ilhas. Ele não tem XP aqui. Lá na primeira ilha a gente tem aquelas bolinhas de XP voando, né? Acho que eles não esqueceram de pôr, hein? Aqui. É, ou ele não quer pôr mesmo. A gente não tem XP aqui. E é uma ilha só, só que é uma ilha bem grande e cheia de entradinha. O que é um problema pra você ver ovo, né? Porque, ó, enquanto eu tô voando aqui, ó... Eu pode consigo tá, ver. É, pode estar tá um... Né? Eu posso ver tudo aqui sala, a ilha e tal. Ovo, imagina só que triste. Exatamente, ele pode ter spawnado dentro de uma sala ali e a gente não vê. Deixa eu adentrar ali. Tem alguma coisa nessa sala? Tem nada, rapaz. Tem nada, rapaz. Pobre. Tá, o que eu tô achando um pouco difícil nesse jogo, talvez seja por opção do criador, é que eu tô achando que spawna pouco ovo, né, galera? Muito pouco. Vocês não acham também? Eu acho eu que spawna acho. Pouco ovo. Tudo bem, se spawnasse muito ovo e tal, ia ser sem graça. Todo mundo ia ter 1 bilhão de dragão logo no começo. Podia... Mas... Um pouquinho. Ah, o objetivo do jogo é ter dragão mesmo. Então eu quero ovo. Ah, um ovo comum ali spawnou. Ah. Tô pegando ali. Mas é comum mesmo? Não, é comum. É comum. Com certeza? É comum. Não, é comum. Cara, agora fica. Você fez eu ficar na dúvida, mas é comum, porque ele é totalmente branco, ele não tem nenhum brilhinho rosa nem nada. Então é comum. Mano, se fosse místico aí eu perdi aquilo ali, pelo amor de Deus. Quer ver, galera? Um jeito bom de você saber. Qual é o ovo? Ah, achei aqui um lendário, mas tinha uma pessoa pegando já. Tenta ver, pega! Peguei! Sério, você pegou? Mas a pessoa tava aqui em cima, Lu! Mas ela não pegou! Uai! Dinhazinha, é um ovo rosa que você pegou! É um lendário, fio. É igual o meu aqui. Dinha, o lendário é dourado. Ah, então é um épico. Dinha, o épico é roxo, não é? Tá, era roxo, irmãozinho. Dinha, você pegou um rosa, Dinhazinha? É um épico, não é. O rosa, é um rosa bebê, fi. Isso aqui é um Dinha, rosa... Mas não sei, dá uma olhada lá qual que você pegou, Dinhazinha. Ai, você pensa que eu sou doida, não sou doida, não. É, você é um pouco doido. Cadê você, Dinhazinha? Eu quero encontrar a Dinhazinha. Ai, cadê é um Dinhazinha? Épico, doidão. É um épico? É um épico. Ah, que da hora. Quantos minutos leva o épico? 45 minutos. É igual, o azul que eu peguei, sabe o que eu mostrei no começo? Lembro. Então é isso. Mano, se você quiser, deixa ele rateando depois, outro dia. Você vê qualquer. É o épico, então ele é meio rosa, ele é um roxo meio rosado, né? Meio um rosa, exatamente. Meio... Mais pra rosa que pra roxo, eu acho que é, né? Muito mais pro roxo. Enfim, é o que eu ia falar, galera. Quer ver? Deixa eu só pousar aqui. Mas se tem uma pessoa tava em cima, roubei o ovo dele, tô triste. Ah, é a vida, né, desenhar? A gente vem aqui no shopping. Não, onde que é que eu vejo o ovo mesmo? Os ovos? Ah, os ovos só dá pra ver lá na loja, galera. Na então, loja do jogo. Não é tão fácil de você identificar enquanto você tá voando pelo mundo. Mas lá na loja, você vai na lojinha, tem os ovos lá, você consegue ver direitinho as cores deles. Só pra você saber se guiar um pouquinho mais, né? Eu acho que o Mystical ele é mais rosado do que branco, então você vai conseguir ver a diferença. Mas eu realmente não sei se spawna no mundo, né? Então não faz diferença nenhuma saber a cor do Mystical se ele não spawnar. Só deve pra comprar.
É verdade. Cara, mas a Dinhazinha já pegou mais um épico. Ah, tem um épico, mas é que é um lendário. Ah. Viu? Você tá chorando de barriga cheia. Eu só acho ovo comum até agora. Mas eu tô falando aqui e só achei ovo comum. E uma coisa que eu queria que eles implementassem, vê que você concorda comigo, Dizê, é batalha. Poxa, tem um ataque, né? Tem um ataque, tem. Lu, vem aqui, achei um épico. Pega. Só tem eu. Não, vem cá, eu já tô com um aqui. Onde você tá? Onde você tá? Eu tô, tipo, bem aqui no meio do vulcão. Ah, você ali, ó. Eu não tô vendo você, Dizê. Eu tô aqui na frente. Essa aqui é você? Essa sou eu aqui, bem nessa chambra aqui. Onde que tá? Aqui. Aqui dentro. Onde? Ali, ó. Aqui, pra mim é comum. Ah, pra você é comum? Pra mim é comum. Ele não faz o mesmo ovo às vezes pra todo mundo. A Dinhazinha tá vendo um roxo aqui. Pega pra você, Dizê. Mano, é como podia ter trade, né, velho? Podia sabe ter que trade. Tá aparecendo? Pra mim, apareceu que você pegou um ovo branco comum. Tá zoando. É sério, pra você é roxo. Aquela vez, né, quem tá gravando, você achava os raros azul e eu não achava nada. É. Nossa, que triste, gente. Isso aqui é o mal de quem grava. Ele é meio instanciado, talvez. Tipo, talvez mais gente veja da mesma cor que você, mas talvez mais gente veja da mesma cor que eu também. Então talvez eu veja um que é dourado e pra pessoa não é. Então a pessoa não se interessa. Então talvez aquela pessoa não tivesse visto um ovo branco. Ah, verdade. E você pegou, era rosa. Ah, que louco, né? Faz. Tem essa ainda. Bizarrão. Mano. Mas o triste é que pra mim só aparece ovo branco ou nem ovo aparece, entendeu? Então, eu tô voando muito aqui. Azar, mas não azar. Consigo achar mais nenhum ovo da hora. Que nada. É, rapaziada. Hoje não é dia de... Meu Deus, meu dragãozinho roscou ali na parede loucamente. Hoje não é dia de Lucas achar ovos. Não que eu queira trocar você, viu, meu dragãozinho? Te amo. Não é nada disso. Não fica triste. Depois o bichinho chora, você não sabe. Rapaz, por quê. Eu falo que eu quero encontrar te novos morre, ovos de dragão. Ele se enrosca na parede e fica preso. Ah, isso aí é um sinal. É um sinal emotivo. Ele não quer que eu troque ele. Eu vou aqui, ó. Que podia ser um spawn de ovo ali, né? Ia ser muito da hora. Mas não é. Bom, galera, essa aqui é a nova área. Quero saber a opinião de vocês. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam dessa nova área aqui. Eu achei ela bonita, muito bonita, inclusive, mas eu achei ela um pouco difícil, porque ela é bem grande, o que seria legal, só que ela tem muitas partes lá dentro, né? E que não adianta você ficar voando aqui fora, que você não vai ver. Você tem que ficar toda hora entrando naquelas salinhas. Sim. Zoiana, uma salinha com uma partinha pequena, você fica se enroscando toda hora. Então, né? Você ia falar, o dragãozinho tem certos problemas. O dragãozinho se enrosca pra caramba nas partinhas pra passar. Oh, achei um branco aqui, um bonzinho. Aonde? Aonde? Porque se pra você é branco, pra mim vai ser... Então, se pra mim dourado. É, então, vamos ver. Onde você tá? Eu tô lá quase no mesmo lugar, lá. Lá no meio. Tô bem na frente do lugar pra entrar. Tá, mas não é nessa sala aqui principal. Onde é que tá a Dinhazinha? Cadê o Lucas? Eu tô bem tô no meio da lava aqui, fio. Bem no meio. Eu tô aqui, ó. Tô voando aqui no meio aqui, ó. Você tá me vendo? Aqui, ó. Ah, essa aqui é você? Ah, não sei. Ah, não. Sou eu. É, você. Aí. É... Uou! É branco. Ah, sério? Agora que é branco pros dois agora. Vou pegar um ovo comum também. Tô de raça de raiva. Vou pegar um ovo comum também. Caramba. Peguei. Pronto, jogo. Peguei ovo comum. Era isso que você queria? Peguei. Pode me premiar agora com ovo dourado. Não vou ficar chateado. Que coisa, ai, viu? Gente, jogo maledicente. Mas galera, enfim, continuando o que eu tava falando. É uma área legal, só que ó, é bem difícil, né? É bem difícil e não tem XP. Então, tipo, enquanto você fica voando aqui, você só fica voando. Você não pega XP com o seu dragãozinho. Que é uma boa, né? Você ir upando seu dragão, tá aquelas bolinhas de XP que ficam lá no céu do mundo principal. É verdade. Bem úteis, bem legais, muito inclusive. Boas. Mas, não sei. Eu, no geral, eu gostei sim. Só acho que tá, o spawn de ovo tá baixo. Tá. Mas isso é no jogo inteiro, não é só aqui nessa área nova, então. Acho que eu tô ansioso também pela próxima atualização que eles colocaram lá, que vai ser a cidade, que vai ter casas. Sim. Vai ter sisteminha de casas, galera. Isso vai ser bem, bem legal. Só espero que eles implementem um sisteminha de luta pra eu poder dar umas baforadas de fogo na cara da Dica. Ah, é só se for na sua cara. Seria da hora. E sabe o que a gente pode fazer depois? Okay. Uma corrida. Corrida. Porque tem aqueles arcos lá, a gente pode fazer uma corrida de dragão. Ah, é verdade, é tem uma rápido. Corrida lá, ele faz mesmo. Seria da hora. Galera, mas eu quero saber a opinião de vocês. Se vocês gostaram, deixa aquele like, marmota de vocês aí embaixo. Aí, gente. E a gente vai sempre continuar aqui procurando mais dragões. Se a gente conseguir achar mais lendário, a gente mostra pra vocês. Assim que saírem as novas atualizações, a gente mostra também. E se a gente conseguir achar um místico? Não sei, vai que... Eu não sei se ele spawna ou não, mas eu vou continuar na minha busca, na minha jornada. Se a gente achar, é lógico que a gente mostra pra vocês também, isso, né, aí, meus galera. Queridos? Mas é isso, galera. Se vocês curtiram, deixa o like, a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço. Falou e fui, eu vou pegar dinheiro, que é o que eu me achei restou. Um azul aqui, sabe o que você acha? É o último, mas só meu pra Deus finalizar. Meu Deus do céu, eu tô enroscado na parede. Aonde que é essa que você tá, Dezé? É aquele bem no cantinho lá, vai lá no meio de novo. É aquele no cantinho embaixo. Tô no meio, só que é no cantinho, de lá. Vem aqui. Aí.
É azul também. É azul também. Por azul que, também. Que o rosa não deu certo? Ah, velho, isso aqui tá de sacanagem. Sei. Eu vou pegar também porque eu tô chateado. Tô chateado, então eu vou pegar também. Então, só quero saber disso. Sacanagem. Mas galera, agora sim, um grande abraço, falou e fomos, queridos. Então, galera, um grande beijo, a gente se vê no próximo vídeo.